amigos, estamos aqui com o Zé Luiz e o Lucas, responsável por essas duas máquinas aqui, o Coronel e o Azulão, né? É. Que vai correr daqui a pouco. O Coronel vai correr uma penca aí, com os amigos aí de tá formado aí. Bora, meu amigo, véio, dá uma palavrinha sobre esse dia, nós meu amigo. Aí, nós estamos aqui, trouxemos animais para competir, né, com os amigos. Trouxemos animais para competir com os amigos, vamos ver. Vence melhor, né? É isso aí. Tá todo mundo pronto. Temos o meu povo aqui, que é um cavalo tipo iniciante, a segunda carreira é hoje. Sei. Estreou em Nova York, foi bonito. Sim. E vamos ver se dá certo hoje, né? Show de bola. E o Coronel, eu tô vendo, tá bem arrumado. Tá. Eu tô achando ele mais. O Azulão também. Fiquei lá em Nova York. Tá bem mais forte, tá. Bem mais forte. Quando eu tô vendo, é notória a diferença. Tá. Foi Deus, já ser uma bela disputa ali, hein? Vai ser show de bola. Meu amigo, eu desejo boa sorte pra vocês aí pra na você competição, também, viu, meu querido? Meu amigo Lucas aqui, que tá aí também com a equipe. Sim. Bora, Lucas, dá uma palavrinha sobre esse dia, amigo, velho. Pai, nós estamos por aí. A carreira não é fácil pra nenhum dos bichos. Sim. São seis bichos que vão competir aí. E nós estamos por aí. Que vence o melhor, né? É como eu falei pro José. Sempre vence o melhor, né? Com certeza. É como eu falei pro José lá. Esse é um belo derby aqui hoje. Tipo muito esperado. Isso. Vai ser espetacular esse paro aqui nessa festa de vaqueiro de Passos Bons, né, meu grande? Show de bola. Meus amigos, obrigado, boa sorte. Aí, tamo junto. Amém. Que show. Amigos, ó, estamos aqui com os amigos aí, dono da Charlotte, Edmar, equipe, toda a equipe aqui de Floriana ali, né? Tá sempre presente nessas corridas. Bora, minha amiga Edmar, primeiramente, dar uma palavrinha sobre esse dia, meu amigo. Rapaz, primeiramente, tem que agradecer a Deus. Pra ser você também, que show. Sem você nada dá certo, né? Tamo junto. E a gente veio brincar aqui com os amigos, né? Isso aí. Espero que seja uma brincadeira boa e vença o melhor que seja a minha, né? Você tá com uma máquina aqui, né? Além da armada, você tá. Eu tenho certeza que é um animal que já sabe o que faz, né? Vem então, Deus. Apesar de ser uma penca, um derby, na verdade, muito acirrado. É um animal que a gente espera que faça uma boa representação aí, né? Com certeza. E vai dar certo aí. O meu parceiro João Paulo aí, que sempre tá comigo aí. E em breve aí, quase dessa água que eu tô dando pra ir de presente aí pra meu amigo João Paulo. Conversa, rapaz. Nego duro, rapaz. É um cara sempre tá comigo. Sempre tá dando aquela força, né? A partir de hoje aí, o par da Carlota é dele aí. Tá vendo aí? Show de bola, meu irmão. Boa sorte, meu querido. Você, o seu animal. Dá uma palavrinha aí, meu amigo. Depois de uma bela informação, bela notícia que a Carl, minha amiga Edmar, falou aí. Pois é, Roniel, primeiramente tenho que agradecer a Deus. Chegamos aqui em paz, a égua chegou bem. Chegamos com um grande combate, que a carreira não é fácil, a carreira é dura. Verdade. Seis bichos corredor, corre parecido. Com certeza. E que vença o melhor lá dentro, que o melhor seja a da gente, entendeu? Ela tá bem, graças a Deus. Vamos esperar o melhor dela mais tarde lá dentro da pista. Chãozinho bom, né? De virar bom. Pista boa. Pista boa. Peguei uma raia boa também, graças a Deus. Agora é só esperar a hora pro melhor. Show de bola. Estendeu aqui, um abraço aí. Vamos pro meu amigo. Estendeu um abraço aí pro meu amigo e puxar na orelha do meu amigo Samuel, que é filho do nosso amigo. Uma lupa boiadeira aí, Boiadeira. E hoje quem monta aqui, ó, quem vai ficar responsável de montar na sua égua aqui, Samuel, meu amigo Itieta, que é profissional também, Samuel. Tá no banco de reserva, Samuel. Tá bem representado aqui hoje, meu amigo Itieta, você sabe, né, Samuel? Treinador, sempre tá no dia a dia. Bora, meu filho, dá a palavrinha, meu amigo, velho. Como é teu nome? Ramon, bora, Ramon, dá a palavrinha, Ramon. Só queria agradecer aí mesmo pela oportunidade que vem me dando. Tamo aí, a eguinha bem, graças a Deus, chegou bem. Prendeu, vai dar uma apresentaçãozinha bem. Tirar o primeiro, que é o que nós queremos, né? Em busca, né? Em busca, tem sempre. Vai dar certo, prendeu, vai dar certo. Meus amigos, aí você fez uma coisa, Edmar, muito importante, que é botar também as pessoas que estão no dia a dia. Muitas das vezes, Edmar, a gente não conhece, né? É corrida, festa de vaqueiro, muitas vezes é muito corrido, a gente não conhece todo mundo, conhece só mais os envolvidos mais diretamente, mas a gente não conhece assim as pessoas que estão no dia a dia, que é de suma importância também, né? O treinador hoje sempre vai ser. Show de bola. Meu filho, parabéns. Vamos pra luta, né, meu filho? Tamo junto. É isso aí. Ó, quem tá olhando aqui também. Valeu, galera. Tamo junto. Meu amigo, estamos aqui com o Cauã, treinador da Quinua, que vai correr esse páreo aí, que a gente tá fazendo um especial sobre esses animais, que vão correr seis animais espetaculares, né? Meu amigo Cauã, dá uma palavrinha, meu amigo, sobre esse dia, meu amigo, a expectativa. A expectativa aqui hoje é de
que venha a vitória para nós aí, para toda a turma também, que Deus abençoe a todos. É isso aí, Maria. E que dê tudo certo para nós todos aí. Não para todos sair com a vitória, mas tem que sair um ganhador. Não é sair campeão. Um perdedor. É verdade. Estamos com o carro preparado e fé em Deus vai dar tudo certo. Calazão, boa sorte. Deus possa abençoar o percurso do seu animal, que vai sair bem. O importante é sair animal, sair bem. O resto da pista e o resto da corrida tem mais possibilidade de sair na melhor, né? Então assim, que venha sair bem, que venha correr o percurso bem e ganhar segundo a capacidade do dia do animal. Né, meu querido? Ela tá bem. Vamos perguntar a vitória. Show de bola. Calazão, valeu. Boa sorte, meu querido. Tamo junto. Estamos aqui com a equipe boa. Tem 4 ou 5 animais aqui. O nome desse animal aqui é o? Americano. Tem a Capitu aqui. Vamos já falar com um amigo lá. Estou aqui com meu amigo. Bora, dá a palavrinha aqui, meu amigo, velho. Bora conversar. Cadê o Aleijado? O Aleijado tá aqui. Preparado e querendo? Preparado e querendo. Vamos dar uma palavrinha. Vou lá. Amigo velho. Forte. Tá cansado. Correu aquele dia lá em Barra do Alcântara. Barra do Alcântara. E sabe que correu nos cocos. Ih, foi? Foi, sabe que correu nos cocos. É só juntando agora. É, só juntando dinheiro. Hoje. Tá juntando na pau o dinheiro. Só ganhando prêmio. Meu amigo, velho, como é que tá a expectativa pra hoje, meu amigo, velho? Me diz tá aí bom, pra ele falar brincadeira. Deus, tá bom. Tá bom, né? Vamos brincar, marcar presença aí na festa. É isso aí. Justamente. Apoiar aí a festa realizada pela prefeitura. Claro que quem ganha são os amigos, né? Competidores, amigos. População, né? É verdade. Meu amigo, velho, boa sorte, meu querido. Tamo junto. Vamos pra mais luta. É. Cadê Capitão, o meu amigo? Tá aqui. Capitão, cadê o meu amigo Ney? Tá aqui. Show. Capitão Zoma tá aqui, ó. Comendo a ratonzinha, olha, ó. Querendo... Capitão, só esperando aí as tampas abrir agora. As tampas abrir aqui, ó. É isso aí. Juntamente com o Aleijado aí fazer a festa. É, fazer a festa. Tem mais dois aqui de campo ali, tá ali, os dois. É isso aí. Quer de vaca, trouxe a tropa toda, pelo visto. É, eu trouxe a tropa toda. Corrida boa é assim, com muitos cavalos, né? A corrida boa é assim, ó. Trouxe 4. Show de bola. Capituzano que brincou também lá em Tanque. Ou em Barra do Alcântara. Barra do Alcântara. Foi boa festa, o Aleijado. Meu amigo Ney levou lá pra brincar. É isso aí. Vai, lá, brincou nos cocos aqui. Vai longe brincar com os amigos, né? É, vou todo no pé, não. Show de bola, meu amigo Ney. Tamo junto. Boa sorte, meu querido. É. Valeu. Não gosta de brincar, não era ganhar o dinheiro, não. É isso aí. Brincadeira. Na verdade, ninguém enrica ou melhora de vida com cavalo assim, não. Nem tira a despesa. Só brincadeira. Só o esporte. Toda corrida eu tô dentro. Show de bola. Valeu, filho. Tamo junto. Amém, meu querido. Valeu. Aí, meus amigos, estamos aqui com duas equipes pesadas, representando aqui a Loirinha Nova York, da qual nós estivemos lá no Festa de Vaqueiro. Estamos aqui com a Brisa Azul, nosso amigo Matanias, Loirinha do nosso amigo Iranei, né? Vianney. Meu amigo Matanias aqui, que vai correr a penca. Vamos dar uma palavrinha com meu amigo Matanias. Matanias, olha onde tu veio ficar. Eu vim bem aqui na distância, eu vim entrevista com você, que você é o cara diferenciado. Você tá me dando trabalho até nisso. Aquela na vez passada foi a maior disputa aí, mas graças a Deus deu resultado. E hoje a competição mais uma vez aqui é em Pastos Bons, né, meu amigo? Como é que você, o que é que você diz sobre esse dia? Rapaz, é sempre bom estar nessas brincadeiras. Faz parte do é um esporte que a gente gosta muito. Certeza. E naquele dia a gente brincou. Você estava aqui fazendo a filmagem. Sim, reportagem, cobertura, bom demais. Show. Pra tirar dúvida, né? Ele deu um pouco de trabalho. E por incrível que pareça, hoje eu vou correr do lado do coronel de novo. De novo. Quem vai vencer eu não sei, mas vamos correr topado no outro de novo. Hoje tira uma dúvidazinha, né? É, hoje a gente vê. Porque na verdade tem corrida, Vianney, que... meu amigo Matanias. Que tem corrida que a gente dá o resultado, porque tem que dar na linha ali, mas correr de focinho. Mas a gente dizia, não, foi uma corrida muito acirrada, né? Não teve um ganhador. Na verdade, teve um que saiu na frente um pouquinho, né? Mas todos dois foram ganhadores. E hoje tem a disputa aí desses dois correndo um lado do outro. Vamos se enfrentar de novo, correndo um lado do outro. E eu gosto de corrida dura. Eu não gosto de corrida fácil, porque a gente ganhar de um ruim é fácil. Agora, é difícil ganhar de um bom. É verdade. Com certeza. Estamos aqui, seja o que Deus quiser. Poucos pensam assim. Muitos querem botar lá embaixo, porque, né? Não, eu gosto de correr onde tem bicho bom. Porque se eu ganhar, eu tô sabendo ganhar de um bom. Assim. É verdade. Perder pra um ruim aí. Fica desanimado, né? Você representando Uruçuí, a cidade de carreirista, muitas pessoas, gente boa lá, que corre cavalo, e uma cidade que está sempre no rol do Turf todos os anos, né? É, e aí vale muito a valorização naquela cidade, né, Batalha? Está crescendo muito, cada vez mais, muita gente investindo em animal e a tendência é crescer. A gente é apaixonado, tenta largar, mas não consegue. Eu vejo seu empenho lá, sua luta para que o Turf não venha
nem ser desvalorizado, sempre crescer, né? Verdade, é porque aquilo a gente, quando a gente gosta de uma coisa, a gente tem que lutar por ela, né? Então, com certeza. É isso que a gente faz, tanto quando a gente brinca lá, como vem para as outras festas fazer parte, porque para que cresça isso. O esporte cada vez mais, tanto na cidade da gente, como nas outras cidades que a gente frequenta. É verdade. Matanês, Deus possa abençoar o percurso aí do seu animal, a saída, que é ponto, ponto principal também, e venha correr, que chegar lá na frente, quem tiver mais preparado no dia, porque eu acredito que todos são bons, né? Mas tem um dia do animal. Tem um dia. É, o destino aqui tá traçado por Deus. É verdade. Não é por homem aqui não, tá? Com certeza. É isso aí, né? Tamo junto, filho. Boa sorte, boa sorte. Olha, vamos tomar a falar aqui com meu amigo João Carlos. Vamos falar aqui um pouquinho sobre seu belo animal, que tá na cota representando Nova York. Também sendo Nova York, vai falar, né, meu amigo, velho? Lourinho aqui pra brincar, né? É. Bora, dá uma palavrinha. Acho que você é um animal pra brincar aí. É entregar pra Deus, que vim, tá bom. Tá bom, é. Lutar pelo primeiro sempre, né? Sempre. É isso aí. Bem representado, tenho certeza que o animal vai correr bem, vai representar bonito Nova York. E a casa de carne de Vianney. Show de bola aí, tu pode esquecer não, do patrão. Valeu, filho, tamo junto. Meus amigos, estamos aqui com os amigos aí de Uruçuí também, que anda junto com o meu amigo Matanias, é o Ayrton, né? Aí. E com a sua linda potra Miss, que vai participar hoje, como o Matheus já falou, a disputa é dentro dos 300 metros, dentro da raia. Representando o Uruçuí sempre, o Turf. Bora, meu, dá uma palavrinha sobre esse dia, meu amigo, velho. Pode, primeiramente, eu quero agradecer a Deus mesmo por estar me proporcionando esse dia. Show. E estamos aí na luta. Certeza. Que vença o melhor e... Uma disputa muito boa hoje, né? Estamos preparados. É que nem o meu amigo Matheus falou, aí quem escreve é Deus. É verdade. O resultado ele já sabe. Então, com certeza. Estamos aí para... Vamos disputar. Vamos fazer parte dessa história, né? Lindo derby aqui em Pastos Bons, realizado pela Prefeitura Municipal. Espetacular, conseguiu mesclar aí 6 bichos. Sim. Alinhados. Aqui no espaço do nosso amigo, meu amigo Marcelo, no Zaire Rancho, fizeram mais 2 boxes para completar os 6 bichos. Um lindo derby, espetacular, que vai prometer muita emoção daqui a pouco. E a Miss tá dentro. Tá dentro, com fé em Deus. Bora para disputa. Fé Deus. Vamos pra boa, cima. Boa sorte, meu querido. Obrigado. Deus possa abençoar a todos. Valeu. Pessoal, boa tarde. Estamos aqui hoje na realização dessa corrida de Prado. Corrida essa que é realizada pela Prefeitura Municipal de Pastos Bons, na gestão do prefeito Enoque Mota. E estamos passando aqui mais uma vez para agradecer a todos os organizadores desse evento e dizer que essa corrida de Prado já é uma corrida que é tradição no nosso município. Todos os anos, em julho, vai acontecer, show, se Deus quiser, essa corrida de Prado. E assim, agradecer também nosso amigo Marcelo, que é o proprietário aqui do Aras Isaia Ranch, por ter cedido o seu espaço para a realização desse evento aqui no nosso município. Desde já, em nome da secretaria, em nome do prefeito Enoque Mota, o nosso muito obrigado. Show de bola, show de bola. Valeu, valeu, bem, tamo junto. Vem aqui no pulo. Oi.
Vaquejada é um esporte do Nordeste brasileiro, onde tem gado e forró, cavalo, gado e vaqueiro. Eu sempre fui o primeiro e não levo desaforo do lombo do meu. Saiu. Com minha sala de ouro, antes do Brasil inteiro. O boi tá na pista, meu nome tem fama. Boi deita na faixa, mulher deita na cama. O boi tá na pista, meu nome tem fama. Boi deita na faixa, mulher deita na cama. Agora enquanto o meu vaqueiro é diferente. Saiu! Vem descendo e vem trabalhando. Ceará e Piauí, Pernambuco e Maranhão, Paraíba e Alagoas, eu sempre fui campeão. No Rio Grande do Norte, na Bahia é tradição. Na vaquejada de Serrinha, conquistei uma baianinha. Derrubando o boi no chão. O boi tá na pista, meu nome tem fama. Boi deita na faixa, mulher deita na cama. O boi tá na pista, meu nome tem fama. Boi deita na faixa, mulher deita na cama. Vai, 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 vai. Agora é briga de cachorro grande. Vambora, vambora. Aí a 1, aí a 2, aí a 3, aí a 4. Sabe, cada peso. Cada peso.
do Guandula ganhou por causa do pé. Essa foi boa, acabou demais. Quero ver terceiro, só terceiro.
Coitado. Bota a carne de miséria de calcinha. Vai, coitado também. O pessoal do Instituto Médio. Peixinho do Augusto. Maruco do Jornalinha. Príncipe do Cauê. Elétrico do Tapete Neto. Garacu do Dono Sandro. Natinha do Wilson. Bora, bora, pessoal. Segundos de muita emoção. Agora, todos emocionados. Abriu a estampa! Pretinho Raia 1, Baruque Raia 2, Príncipe Raia 3. Baruque Raia 2. Vem Baruque. Baruque vem brigando. Baruque. Bora. Ninguém sabe. Vamos pro computador. Vamos pro computador agora. Vê que tem pacífico. Olha minha vaqueira, mano, do Nordeste. Você tá assim, acordeu, irmão, tudo de luxo. A pegada do Ceará, meu patrão. Diretamente do Camuçá. Vai. Alô, meu compadre preguinho, meu vaqueiro, vai diferente. Tamo junto, meu velho. Quando sair de casa, leva o que é seu. Não quero encontrar nada que lembre você. Não deixe nenhum retrato seu. E de maneira nenhuma leve os meus. É que as pessoas pensam que eu fui o errado. Que eu vacilei com você e fui o culpado. Mas elas não sabem que você foi minha maior decepção de amor. Secretário Raia 1. Daí, Wesley.
Gente, sai da frente, sai da frente. A organização pede a compreensão de todos, viu? Para não atrapalhar ninguém, não causar nenhum acidente, viu? Vem secretário da Raia 1, vem ajudando na Raia 5, vem aí com o pistoleiro. Alô, meu compadre preguinho, meu vaqueiro velho diferente. Tamo junto, meu velho. Quando saí de casa, levo o que é seu. Não quero encontrar nada que lembre você. Não deixei nenhum retrato seu. E de maneira nenhuma levo os meus. É que as pessoas pensam, eu fui o errado. Que eu vacilei com você e fui o culpado. Mas elas não sabem que você foi minha maior decepção de amor. Meus belos animais aí nessa grande final. O Pangaré. Vamos lá, Raia 1, Raia 2, Raia 3, Raia 4. Vamos dar essa disputa final. Vai, Rafi. É, tá rolando polícia. Leque CDs. Leque CDs. Olha aí quem tá comigo no forró. Olha meu parceiro aí, o Tom Desaê. E os forrozeiros de cedro tão junto. O paredão de Leandro. Tocando é que eu meu paredão ligado, um caminho aonde cê beija. Mulher lançando solta, garçom batendo a mesa. Um paredão ligado, um caminho aonde cê beija. Mulher dançando solta, garçom batendo a mesa. Eu sou vaqueiro. Bom estourado, na minha fazenda mais de 1 milhão de gado. E eu sou vaqueiro, bom estourado, na minha fazenda mais de 1 milhão de gado. Tá estourado, menino. Priscila, vamos lá, atenção, Priscila, Martim Júnior, Priscila, Curisco, Danadinha e Safira. Tá ali. Pois é, vamos lá. A grande final é os classificados aí. Primeiro lugar, Procão de Cuscuz, nosso amigo Ramon. Segundo lugar, Cachorrinho. Terceiro lugar, Rabin. Velho. Minhas orientações do Cuscuzão. Essa é a grande final. Dia 6, né? Dia 6 de setembro. Dia 6 de setembro. Uma grande festa do nosso amigo Zé Vermelho, Nova York. Todos convidados. Feijoada liberada o dia todo. E nós estamos vendo aí que tem um boi assado. O dia todo, viu? E uma caca todos comportados. Abril, vamos lá. Nessa grande final, esses belos animais aí do pé d'ouro. Toda atenção é pouco aqui, viu galera? Finalinha de chegada. Vem os animais brigando. Vamos lá. Pro Jorge, não. Não.
Nordeste brasileiro, onde tem gado e forró, cavalo, gado e vaqueiro. Eu sempre fui o primeiro e não levo desaforo. O lombo do meu cavalo com minha sela de ouro, antes do Brasil inteiro. O boi tá na pista, meu nome tem fama. Vamos lá, chegou outro resultado aqui, Curisco. Entra ali, porque tá do frente do sol, olha pra ali, ó. Danadinha, segundo lugar. Ao final, e o Genal Fantástico, rapaz, é. Aí dá vontade de uma coisa. Mas o Vitor já quer, porque não me filmar, sabe? Chegou lateral, chegou lateral, não, é amigo demais, hein? Não, não, é amigo demais, né? Pateta. Continua aí, representando.
Nosso amigo Mata Nias. Brisa junto, nosso amigo Mata Nias. É pra do Suí. Tá do Piauí aí. Animal Gris. Nosso amigo aí, Suíta. Representando o Suí, no estado do Piauí. Muito bem apresentado. Top Piedade. Tanto daí. Vem aí representar a cidade de Barão de Grajaú e Floriano, Carlos Secrete. Boa sorte a todos os competidores, viu? Respeita a critério, já deu horário, viu, JP? Bora aí, Cotidão. Eu vou contar, vai correr agora. Vem aí também o animal Coronel. Coronel representando aí Grupo Mota, proprietário Milton Mota. Barrada! Coronel. Coronel Raia Cinco. Ele vai muito bem a cara. Boa sorte a todos os competidores. Segue a sequência. Liz na raia 1. Sinu na raia 2. Charlotte na raia 3. Capitu na raia 4. Coronel na raia 5. E Brisa Zoom na raia 3. Primeira frente do mundo de bola. Esse menininho no pé aí, ó. Não deixe nenhum retrato seu. E de maneira nenhuma leve meus. É que as pessoas pensam que eu fui o errado, que eu vacilei com você e fui o culpado. Mas elas não sabem que você foi minha maior decepção de amor. Sua boca, ainda não pro sua louca.
Ei, rapaz, tá com fama. Ei, Gugu, cadê ele? Tá logo, bora descer mais perto. Bora descer, mostra pra de novo. Bora descer os animais, já tá se conhecendo. 3-0. Bora. Barulho. Parou que errar 3, né? Caralho, aí é 1. Aí é 1, eu pedi pra segurar. Barulho. Aqui é até aqui, né? Aquele barulho. Não, já não, o ar vai ficar levando. Rapaz, chama aí, não pode aturar esse cara. Vem aqui, sai. Bora, meu Jotação. O azulão aí, ó. Nosso amigo José Luiz. E ali é o nosso principal, representando a cidade de Barão de Grajaú, Barão de Agora vai descer na apresentação dessa grande final, Pistoleiro Globo, representando o Aras Raia Rancho, proprietário de Marcelo. Thank you.